recepcionando a todos. É o José Bonifácio cumprimentando seus eleitores, seus apoiadores. Tá aí, ó, José Bonifácio, na concentração da caminhada da vitória. É o blog O Eterno Aprendiz, acompanhando José Bonifácio. Acompanhando José Bonifácio na concentração. Fácil aqui na concentração da caminhada da vitória. Como vocês viram, cenas maravilhosas, podemos registrar para vocês, hein? É o blog O Eterno Aprendiz e mais um trabalho de comunicação.